Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o C6 Carbon e o cartão Grafene do C6 Bank. Os cartões Black, Carbon e Grafene têm a maior mudança drástica, melhor para o cliente, pelo C6 Bank. E é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Para quem não me conhece, eu sou o Leandro Vieira. Estamos na plataforma do YouTube há mais de 8 anos, aqui, só pelo YouTube. Nós estamos em várias redes sociais, como o Instagram, o TikTok, o nosso canal do YouTube e o nosso site www.altarendablog.com.br e o nosso canal no WhatsApp. Canais, cartões de crédito alta renda. Você pode se inscrever em todas essas redes e participar e ficar bem informado de tudo o que acontece no mundo de bancos, cartões e finanças. Nós somos hoje o maior canal de cartões e bancos do país, há mais de 8 anos, pela plataforma do YouTube. Vem comigo! C6 Bank vai trazer a maior mudança pela bandeira Mastercard Black no Brasil. É o primeiro banco a mudar o benefício, no caso, do Lounge Key, para a conversão do Dragon Pass. Mastercard Pass, Mastercard Black Dragon Pass. Olha que coisa, né? Só para você ter uma ideia, o C6 Bank Mastercard Black Carbon, tá? Que é conhecido o cartão do C6 Bank, o cartão ele começa ali com 4 acessos às salas do Lounge Key para o titular e eles podem compartilhar esses acessos com os adicionais e convidados. São 4 acessos por ano junto a esse cartão. E além disso, existe aqueles cartões que o C6 Bank coloca um valor mínimo de investimento para poder liberar um cartão ilimitado, que no caso seria o Carbon, a mesma versão Carbon, porém a pontuação de 3,5 pontos por dólar gasto e ilimitado às salas do Lounge Key para o titular, para os 6 cartões adicionais e para convidados. Até então, esse cliente que investia 1 milhão não podia levar convidados, né? E o C6 Bank mudou essa regra e liberou para esse cliente também poder levar convidados junto a esse investimento a partir de 1 milhão ou mais junto ao C6 Bank. A pontuação é 3,5 pontos por dólar e o cliente teria acesso ilimitado ao Lounge Key, titular adicionais e convidados, né? Anuidade zero, porque com o investimento de 1 milhão ele não pagaria anuidade, né? Então esse seria o Carbon investidor a partir de 1 milhão. Já o cliente Grafene do C6 Bank, ele teria aí consigo a pontuação máxima de 4 pontos por dólar gasto e também limitado às salas do Lounge Key, para o titular, para os adicionais e para convidados. Aí o cartão é de metal, ele pontua mais, né? Praticamente ele tem 0,5 a mais de pontuação que o Carbon. No entanto, ele é feito de metal, tem um luxo, um prestígio de seu cartão de metal, concierge exclusivo e tal, um atendimento mais personalizado, private, do C6 Bank Grafene, né? E o C6 Bank divulgou aí, conforme nós divulgamos no nosso blog, que a partir do dia 2 de dezembro, os clientes do C6 Bank Carbon, que tem 4 acessos ao Lounge Key, a partir do dia 2 de dezembro, passarão a ter então 4 acessos ao Dragon Pass e não mais ao Lounge Key. Será descontinuado o Lounge Key para esses clientes. E depois, o cliente investidor a partir de 1 milhão Carbon terá acesso ilimitado ao Dragon Pass, titular, adicionais e convidados, e não terá mais Lounge Key. E o Grafene, que é ilimitado ao Lounge Key titular, adicionais e convidados, passarão a ser Dragon Pass ilimitados também. Portanto, os cartões Black, C6 Bank Carbon e Grafene passarão a ter, então, acessos ao Dragon Pass e não mais ao Lounge Key. É a primeira vez que a bandeira Mastercard Black consegue incorporar o Dragon Pass, uma porque somente a Visa tinha acesso a esse benefício no Brasil. Somente cartões Visa e Infinity podiam então usufruir desse benefício. E agora o cartão Black do C6 Bank passará a ter o Dragon Pass e não mais ao Lounge Key. Isso quer dizer que o grupo Colison vai perdendo força, uma porque os bancos estão entrando de cabeça e corpo no Dragon Pass. Se você pegar a retrospectiva dos cartões Visa, que tinha 2 acessos ao Lounge Key, 4 acessos ao Lounge Key, passaram a ter acesso ao Dragon Pass. Então, quantos desses bancos eliminou a parceria com o grupo Colison, que tem lá o Lounge Key e o Priority Pass, né? E aí,
Sim, alguns bancos ainda continuam com acesso ilimitados no Lounge Key, no Dragon Pass, no Priority Pass, alguns limitados aos três programas também. No entanto, o C6 Bank traz essa novidade que deixa os clientes fervorosos de felicidade. Agora, eu entrei aqui no Master Pass da Mastercard, ainda não é possível usufruir de restaurantes, então temos que descobrir ainda se o C6 Bank, essa parceria com a Mastercard e com o Dragon Pass, se os clientes C6 Bank poderão usufruir de restaurantes, como o da Heineken, o Bleriot, porque o Bleriot em si só aceita Lounge Key e Priority Pass, né? O Paris 6, por exemplo, só aceita o Lounge Key e o Priority Pass. Alguns restaurantes só aceitam Lounge Key e Priority Pass, e outros aceitam só o Dragon Pass, e outros aceitam todos, né? Então, de antemão aí, os clientes C6 Bank perdem, a partir do dia 2 de dezembro, alguns benefícios que o Lounge Key daria para eles, né? Que no caso seria o Bleriot Restaurante, Paris 6, e outros mais que não me vem na memória agora. Mas só para que você entenda que existe grande situação, uma situação aí que pode acontecer, focar apenas em um programa, que eu acho perigoso isso, em alguns lugares não aceitar você usufruir do seu cartão, né? Então tem cidades aí que não aceita Dragon Pass, só aceita o Lounge Key e o Priority Pass. Então, eu, na minha visão, tá? O cliente C6 Bank poderia, igual da Porto Seguro, ter a possibilidade de escolher entre Dragon Pass e Lounge Key, seria o melhor dos mundos, né? E o cliente limitado como Grafene e o C6 Carbon poderia ter acesso ilimitado às salas do Lounge Key e Dragon Pass. Poderia dar essa opção para os clientes. E o cliente Carbon com 4 acessos poderia escolher entre Dragon Pass e Lounge Key, para ele não ficar na mão em alguns lugares, caso não aceite, né, o Dragon Pass. Mas de antemão eu dei uma olhadinha no Master Pass aqui, através do Dragon Pass da Mastercard, não aparece restaurantes para poder usufruir nesse momento. Vou colocar aqui o aeroporto de Guarulhos, que é onde concentra a maior força aí. Vamos dar uma olhadinha o que, que vai aparecer. Ó, aqui pelo Master Pass, ele só mostra a sala VIP Plaza, da Plaza Premium as duas, a da Gol as duas, a sala VIP da Latam e a Tribe Group. Somente essas em Guarulhos mostra como sala VIP que pode ser usado com o Dragon Pass da Mastercard, tá? Então, se caso isso continue assim, o cliente C6 Bank teoricamente perdeu benefícios, né? Porque se for o Mastercard Dragon Pass do Master Pass que eu estou vendo aqui, eles não têm parceria com restaurantes e nem com hamburgueria, nem nada, é somente salas VIPs. E você observa que nem a Visa Infinity aparece aqui, pelo Master Pass, tá? Então, a princípio, tá? A princípio, pelo que eu estou olhando no site da Master Pass, ainda não está disponível. No entanto, não estou dizendo que eles fecharam parceria, né, com esse programa da Mastercard que até então não tinha no Brasil, tá? Agora, que ele vai operar com o Dragon Pass, a bandeira Mastercard Black, sim, isso vai acontecer. Agora, basta a gente entender se esse benefício do Dragon Pass Brasil incorpora acessos a restaurantes, tá? Caso contrário, vai ser um problema para os clientes C6 Bank aí. E caso isso não aconteça, eu vou interpretar que o C6 Bank está querendo reduzir custos a todo vapor, porque o cliente hoje consegue usar com Lounge Key salas VIPs, restaurantes, hamburguerias, né? Então, pode ser que eles queiram que o cliente foque em sala VIP. O objetivo seja sala VIP, né? Vamos entender, para a gente ver realmente dia 2 como vai ser, o que, que vai vir pela frente aí, né? Eu entrei no aplicativo aqui e vi que não aparece nenhum restaurante, só salas parceiras, tá? Que eu mostrei para vocês. Em Congonhas mostra a sala do BRB também, tá? Não aparece a Bluma, tá? E não aparece também a sala VIP Advantage, tá? Então, por exemplo, quem usa por Congonhas, a melhor opção seria o Priority Pass e o Lounge Key, a sala de vantagem, né? Até para os clientes ilimitados. E já aqui pelo Dragon Pass, o C6 Bank aparece apenas o BRB Cowork. Então, fumo. Em Guarulhos, aí sim teria acesso a, por exemplo, a Heineken, a Saideira, as hamburguerias, né? Mas aqui no aplicativo não demonstra nenhum restaurante. Então, a princípio, pelo que eu estou vendo aqui no C6 Bank, não tem parceria com restaurante, nem hamburgueria, e pelo jeito que ficou sala VIP, tá? Mas vamos entender melhor a jogada aí nos próximos dias. Mas caso realmente eles tenham tirado restaurantes da jogada,
e serviços, como no caso a Bluma, que estava ali ao longe aqui, o Priority Pass, o cliente C6 Bank acabou perdendo benefícios e não ganhando, tá? Porque até então ele pode usar serviços, salas VIPs e restaurantes, com Lounge Key e Priority Pass. E aqui nessa jogada da Mastercard Dragon Pass, a princípio, só tem sala VIP. Tá? Mas vamos entender melhor mais pra frente. Eu quis trazer esse vídeo para vocês saberem o que está acontecendo aí com o mundo dos cartões e as melhores jogadas que os bancos vêm fazendo para com os seus clientes. Novidade do C6 Bank a partir de 2 de dezembro para os clientes Carbon, Mastercard Black, cliente investidor Carbon, Mastercard Black, e clientes Grafene do C6 Bank, aqui pelo canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então? Ronaldo Santos, um grande abraço. Gabriel Rodrigues, um grande abraço. Roberto Santana, um grande abraço. E Kênio Borba, um grande abraço para vocês também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.